Terça-feira, participou, pediu, a gente dá o play pra você aqui. Rapaziada e a moçada que interage através do WhatsApp da 101-8129-1101. Fica à vontade pra participar, pra pedir o seu som, que a gente vai tocar numa boa, beleza? Pode mandar aquela mensagem assim bem carinhosa pro amor da sua vida. É só participar com a gente, fica à vontade. O WhatsApp tá liberado também pra você participar da promoção Pix Premiado 101, aonde você concorre a R$101 via Pix, todos os dias na programação Festa 101, 5 da tarde, com o meu amigo Kelson Carvalho, aqui na 101,9. Dá boa noite aqui pro Gênio Silva, que tá precisando de uma namorada nesse friozinho, então nem se fala, né, meu brother? O Gênio Silva mora aqui no Buritis Alto, tem 45 anos e tá disponível para as meninas. As meninas que quiserem mandar mensagem pro Gênio, o contato dele, o WhatsApp é o 9154-6690.